gente, seja bem-vindo aqui no meu canal JB e eu estou aqui de volta com Liette, né? No caso, o dragão que come mentiras, né? E a gente parou aqui, deixa eu arrumar a minha webcam, né? A gente parou aqui porque a Liette está sem sono e a gente vai, sei lá, a gente vai, né, ver algumas coisas que acontecem aqui à noite. Vamos lá. Bom, a gente saiu daqui. Eu tenho uma entrada ali, mas... Não vou entrar aqui, não. Deixa eu ver se tem uma caixinha aqui. Tem alguma coisa aqui? Conseguiu faca lendária e bolo lendário? Ah, é, gente. Eu esqueci de equipar eles. Será que eu equipo agora? Eu acho que eu vou equipar. Pera aí, deixa eu salvar primeiro, né? Vamos equipar. Não. Tá, não. Acho que eu não vou equipar, não. Bom, vamos deletar um pouquinho aqui. Opa, eu estou acordado? Eu virei uma informante para fugir do tédio. É um trabalho que segue um padrão divertido. E acontece o que acontecer, Leffe está aqui para me proteger. Devo fazer a limpeza antes que a mestra... aqui. Onde que é a casa da menina? Eu acho que é aqui, né? Opa, ela tá acordada ainda. Ei, F, cadê o cabelo branco? Dormindo. Uau, ele dorme cedo? Ei, F, você ainda lembra de quanto nasceu? Aham, eu vi um clarão quando estava saindo. Aí eu vi o Léo e os seus olhos se... arregalaram. E então eu ganhei uma toalha de banho. Entendi. Bem, você sabe por que como mentiras? Ainda não sei isso. Ótimo, muito interessante. Ele é meio que muito mentiroso, então nunca falta comida pra você. Quando alguém mente, eu consigo sentir o cheiro. Mas não posso comer, a menos que eu tenha certeza de que é uma mentira. Se eu comer uma verdade, o gosto é terrível e nojento. Mas o Léo não cheira a mentiras, e eu não consigo dizer se é uma verdade ou mentira. É uma droga. E ele até esconde suas verdades da forma mais discreta. Possível, hã? Realmente uma enigma. Então você não pode comer mentiras sem provas. E se alguém souber que é uma mentira? Ou mesmo o próprio mentiroso? Eu sou bem misteriosa também. Ei, sobre essas frutas de coração, o que são elas? Falando das frutas do amor, as amarelas são doces, mas as vermelhas são meio azedas. Aliás, elas são macias, então se despedaçam quando jogadas em pessoas. Ficam todos grudentos. Eu mesmo jogo elas nos olhos dos meus inimigos para confundi-los. Mas elas não são comida? Tanto mistérios. Tenho desenvolvido um real interessante por você, F. Calma, não farei nada. Certo. Ainda tem uma pequena coisa que eu preciso checar. E olha a hora, você devia voltar também. Aquele cara não te falou para não andar por aí à noite? O quê? O negócio do lobo não deve ser tão assustador. Eu já enfrentei ursos. Ursos? Mas você ainda é pequena. Pequenino, né? Enfim, vá e descanse um pouco. Eu sou forte também. Viu? Boa noite. Vai direto para casa, né, agora. Te vejo amanhã. Ok. Tchau, tchau. Gente, ela tava bocejando, né?
Bons sonhos, boa noite. Ok. Ficou escuro. Eu deveria voltar. Ficou escuro. Eu deveria voltar direto. Cara, que pressentimento ruim. Bom, enfim, vamos salvar, né? Ok. Tá. Me pergunto se eu deveria apenas ir pra cama? Sim. Vamos ver. Caraca, é um cachorro? Hã? Ei, esse grito! Vamos lá checar. Fique bem atrás de mim. Não se afaste. Ai, meu Deus. Ai, gente, deixa eu equipar, né? Vai que acontece alguma coisa? Opa, peraí. Tá, mentiroso. Não. Tá. Agora aqui. Ok. Tá, eu salvei agora. Ok. Será que aconteceu alguma coisa aqui? Eita. Xê, isso me acordou. Oh, que sono. Está indo ver o que aconteceu? Tenho certeza que ficará bem. Mas tome cuidado aí fora. Opa. Eu ouvi um som alto. Vai ficar tudo bem se você sair daqui? Eu não sei, né? Mas vamos lá, né? Bom, vamos lá. Deixa eu ver. Ih. Frutas do amor. Eita, nós. Será que tem algum item aqui? Deixa eu ver se tem um item. Que eu acho que vai rolar uma treta, né? Opa, eu apertei o botão errado aqui. Ah. Ah, não. Deixa eu ver se... Vou achar um item. Aqui? Ai, eu saí daqui. Não era pra sair daqui. Peraí, gente. Eu vou dar uma volta. Gente, eu achei mais uns itens aqui, né? Algumas dessas casas aqui. E eu equipei, né? Agora ele tá muito forte. Né? Peraí. A faca lendária, né? Ué? Ué, não pode usar a faca lendária? Tá, então eu tenho que usar a faca lendária, que é mais forte, né? Então, nesse caso, eu tenho que equipar com a... Não. Aí. Tá, enfim. Bom, já tudo equipado, já tá tudo bonitinho aqui, né? Ok. Agora, a gente... O único lugar que a gente tem que ir é aqui, né? E também... Deixa eu passar o bagulho pra cá. Ok, vamos lá. Meu Deus! Ela foi morta. Peraí. Já era. Ela se foi. Sério? Sim. Ei, ela está machucada no pescoço. Tem razão. Parece marcas de mordida. Bem, e agora? Vamos falar com a informante. Eu suponho. O que vamos fazer? Vamos dar uma ligada pra eles. É, apesar de eu odiar que ter que vê-los, é trabalho deles lidar com esse tipo de coisa, afinal. Morta.
Caraca, eu não acredito, eu esqueci o nome dela, mas eu não. Nossa senhora, agora vamos conversar com a mulher, né? Que a mulher falou que aconteceu. Enfim, vamos lá. Algo aconteceu? Alguém morreu. Provavelmente assassinato. Hã? Foi a informante de chapéu me empreste o seu telefone, né? Assim eu posso ligar para você saber quem. Ah, farei a ligação. Eles estarão aqui amanhã, de manhã, o mais cedo possível. Vá para sua casa e tranca a porta e fique lá dentro. Ainda bem que você entende. Não vai ficar cobrando o dinheiro mais tarde, vai? Como você é rude, eu só não quero te dar nada importante para o meu trabalho. Eu não suportaria se você saísse fofocando as informações pessoais por esse telefone. Você confia em mim esse pouco? Ah, não. Você confia em mim esse pouco? Ah, o que vamos fazer sobre ela? Apenas vamos deixá-la aí até que eles cheguem. Sim, se ela realmente morta, não queremos perder nenhuma pista na cena do crime, certo? Você vai deixar ela assim? Não posso fazer nada. Não posso fazer muita coisa. Não somos espertos. Espertos. Ainda que seja difícil pensar que ela acabou dessa forma, ela não era um tanto forte. Mas ela também pode ter sido pega por trás facilmente. Ou será? Oh, será? Foi isso que aconteceu quando vocês se conheceram? Hã? Ainda não temos informações suficientes. Temos que conseguir mais cedo. Mais cedo, né? Mais amanhã, né? Oh, e apenas de relance, parece que tinha marcas de mordida no pescoço dela. Então você acha que a história sobre vampiros nessa cidade é? Ainda acho que é. A verdade não está clara. Que confuso. Vamos pensar nisso amanhã. Certo, até logo. Cuide-se. Opa. E o gato não fala nada, né? Nossa, outro. É, talvez é uma mordida de vampiro mesmo, hein? Bom, ou é. Ou é. Como é que fala? Ah, sei lá. Ou é assassinar. Opa, eu entrei na casa errada. Não é aqui não. É aqui. Oh, meu Deus. Aí. Você consegue dormir? Não sei. Se você realmente não conseguir, pode vir pra minha cama. Hã? Como você se. Hã? Como se você fosse deprimido desse jeito. Noite. Boa noite. Caraca, gente, então. Opa, aquela informante com o chapéu parou de se mover. E eu tinha praticamente acabando de falar com ela. Acabado de falar com ela, né? Ou, ah, sei lá. Se conseguirei dormir hoje, talvez não. Ai! Finalmente estamos saindo. Arrume-se. Estou com sono. Eu tenho mais de. Onde esse peteleco veio? Acordada? Bom dia! Ótimo, vamos lá. Opa, já tocou de roupa? Caraca, Lin. Tá rapidinho, hein? Bom, vamos lá. Ei. Opa, acho que é. Ah, quanto tempo! Pois é, mas eu já esperava por isso. Você sempre está por perto. Quando. Ó, música França. Francesa, quer dizer, né? Quando essas coisas acontecem. Uma criança? Não, é um pato. Ei, aviso logo que ela não é minha filha. Capitão, eu terminei tudo. Alô? Você de novo? Não me diga que você é o cúmplice desse caso. E essa criança aí? Ela não é um dragão? Primeiro. Fraude. Agora esse sequestro? Quanto isso vai acabar pra você? Dragão? Ela saiu de um ovo. O ovo apareceu do nada.
debaixo da minha cama. E aí, me apresente provas daquele incidente de fraude. Você não tá chamando de trapaceiro, sem evidências, está? Ah, acalme-se um pouco, Pratt. Mas, como deseja. Realmente, ela parece ser um dragão. Dragões se reconhecem dessa forma, hã? Ele é um dragão? Certo, me desculpe. Olá, senhorita. Sou Neil, mas... Nossa, gente, meu inglês... Eu vou falar o Neil. Capitão da polícia e do cadáver zero. Esse é o vice-capitão Red. E eu sou os dragões, assim como você. Eu nunca conheci outros dragões antes. Sou F. Efina, me chame de F. F de teclado? Ainda temos coisa a fazer, então nossos bordões, nossa gente. Então nos perdoem por enquanto. Temos a intenção de ficar até o culpado ser pego. Venha a nós qualquer coisa. Capitão? Ah, menos que eu indique o contrário. É nosso dever proteger até esses dois. Certo, obrigado. Até logo. Então, esses caras são dragões também? Primeira vez que os vê, hã? Bem, eu tenho evitado eles o máximo que pude. Mas quando se trata de dragões, eles sabem muita coisa. Entendo. Chega a minha hora de coletar informações. Você pode ir brincar, suponho. Ok. Você sabe o que fazer. Não vá tão longe. Eu sei. Certo. Irei vê-la primeiro. Ok. Bom, enfim. Vamos... Bom, agora estamos só o Léo. Léo. Que foi o Léo. 2000 anos depois. Enfim, vamos lá. Opa. Ah tá, que susto. Pensei que eu apertei o botão errado aqui. Tantos botões. Ok. Bom dia, senhor Steer. Ah, sei lá. Sou Léo aqui. Então, alguma informação nova? Sim, contarei o que consegui ontem. Isso foi há muito tempo. Uma família de vampiros vivia em uma certa cidade. Eles eram almas muito, muito gentis. Mas um dia, um cidadão foi dado como desaparecido. Então, esse que tinha... Opa, o bagulho toda hora tá saindo do lugar aqui. Então, esses que tinham sumido foram encontrados na mansão da família. Sim, Sam. A cidade era essa? Não, aconteceu em outro lugar. Depois disso, a família foi executada por serem dados como vampiros temíveis. Mas um deles conseguiu escapar silenciosamente da cidade. Veio aqui e casou-se com um humano comum. Com isso, em uma cada geração, o sangue de vampiro foi enfraquecendo. Gradualmente, mas um dia, décadas depois, outro cidadão foi atacado. E aí? Isso foi tudo que aprendi. Não consigo achar nenhuma pista de nada depois disso. As páginas estavam arrancadas. Ah, certo. Isso foi relatado em um livro, diário, talvez. Por alguém chamado G. Riffrey. Sério? Então é a mesma coisa que achei, droga. Em resumo, as pessoas que mais devem saber algo sobre são aqueles irmãos. Com certeza, vou falar com eles. Sim, o que foi? Meu pagamento. Ah não, ela tá fazendo... Ah tá, eu fiz um funk aí. Meu pagamento. Ah, eu já sabia disso tudo. O quê? Você devia ter medido isso antes. Aqui. O
que é isso? Biscoito de chá? Eu já sabia, claro. Eu estou te perguntando o porquê desse biscoito. Oh, então um informante como você realmente não sabe sobre esses biscoitos. Hã? Bem, não acredito que teria alguém que não soubesse. Eu sei, claro que eu sei sobre esses biscoitos. Da cidade Milkt. Sim, apenas um efeito a cada 2 meses. Sei, sei. Você sabe tudo sobre esses biscoitos, não é? Acredita em mim? Eu sei! Então, você deve saber o valor deles, certo? Levarei isto como um pagamento. Sim, você vai contar... conto com você caso consiga novas informações. Sim, obrigada. Acho que talvez sua mestra devesse ser reeducada. Começando pelo básico. Devo admitir que, na maioria das ocasiões, a mestra é meio lerda com as coisas. Mas dessa forma, eu consigo ver coisas incríveis nela. Contando que eu receba meu devido salário, não tenho dúvidas disso. Faz sentido. Gente, eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E eu vou deixar esse parar aqui, porque a gente tem aqui os irmãos. Vamos ver o que, que eles vão falar. Vamos ver as histórias, né? Mas enfim, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe o seu like, se inscreve aqui no meu canal. E também na minha descrição tem a minha página Japras, mostrando a vida aqui no Japão. Tá bom, gente? Deixa umas curtidas lá, compartilhe com seus amigos, comente lá e também comente aqui. Tá bom, gente? Então é isso. Fui, até a próxima.